Sou Maciel Agripino, presidente do Maracatu Nação Estrela d'Alva, fundado em 18 de junho de 90. Antes da gente fundar esse maracatu, que hoje estamos na existência, a gente saiu em outros maracatu, tanto em Itapina, que era da Fernanda Maria de Sônia, aí ficamos com Porto Rico. Ainda, aí saímos em Porto Rico, mais ou menos 5 anos também em Porto Rico. Aí não tinha fundado ainda o Maracatu Estrela d'Alva. Aí depois a gente viu que a gente tinha que seguir a nação sem compromisso com outra nação. Aí a gente foi e ficamos só com nossa comunidade aqui e fazendo carnaval todo ano, com os filhos da casa, a comunidade da Jana Bezerra. Maracatu Nação é aqueles que têm compromisso com o candomblé. Se o Maracatu Nação não tiver compromisso com o candomblé, ele não é nação. O compromisso é esse, de quando chegar o desfile, a gente tá com as nossas calungas, dando a obrigação delas, bota ela de quarto, certo? Hoje, o dia antes do carnaval. Aí dá aquela grande obrigação com todos os filhos que vai participar, principalmente da Dama de Passo, e espera chegar o carnaval. A minha função como presidente da nação é prestar um serviço muito importante, né? Porque eu que saio atrás de apresentações, de fazer alguns trabalhos que só quem pode fazer o presidente. Existiu muito nome de Maracatu, Sol Nascente, Sol Brilhante, vários nomes. Mas depois a gente achou melhor Estrela d'Alva. Está aí Estrela d'Alva até hoje, hein? Há 30 anos a gente lutando em cima disso aí. Eu costuro para o Maracatu Estrela d'Alva para a corte completa. Para a corte completa. De batuqueiro, da corte aos batuqueiros. Tudo é passado pelas minhas mãos. Então é um prazer muito grande que eu tenho para costurar. Sim, essa roupa a gente faz todo ano por causa do concurso. Entendeu? Por causa do concurso que a gente precisa mostrar, tentar ser o melhor, né? Então a gente faz a roupa nova todo ano para a gente poder se apresentar melhor. Na comunidade, o Maracatu Estrela d'Alva, todo mundo gosta dele, né? E para desfile os filhos de santo, meus filhos de santo, que todos fazem questão de sair, entendeu? E quando não tem, como esse ano não teve carnaval, então todo mundo sentiu falta, porque a gente sempre ajuda a comunidade. Eu me chamo Severina Maria dos Santos, sou a rainha do Maracatu Estrela d'Alva. É uma responsabilidade bem grandinha, mas graças a Deus eu estou muito satisfeita com o Maracatu. Estrela d'Alva, para mim é tudo. Meu nome é Lindinalva. Eu saio no Maracatu há muitos anos. Saio com a calunga. Ela que me escolheu, porque nem todo mundo pode pegar nela. Tá entendendo? Tem que escolher, tem que ter uma obrigação. E minha mãe Dilcinha é mãe de santo, meu pai Maciel fez. Então jogou, ela me escolheu e até hoje eu saio com ela há muitos anos e não deixo ela por nada. Só se ela não me quiser mais. Se ela não tiver, não tem maracatu. Os principais eu acho que é a calunga e a rainha. A dama de passo, ela representa o maracatu. Sem a dama de passo, o maracatu não sai. Traz o maracatu, ela volta, vai buscar a rainha. Então, sem a dama de passo, não existe maracatu.
A calunga, ela representa um orixá, que se chama Yansan. Yansan é o quê? É força, ela é guerreira, ela é força, ela é guerreira. Então ela protege todo mundo. É tipo uma mãezona pra gente. Meu nome é Marconi, sou mestre do maracatu Estrela d'Alva. A importância dos instrumentos dentro do maracatu nação é o coração da nação, né? O instrumento é o coração da nação, aonde faz a dança, onde dá o movimento da dança, onde dá o movimento para poder ser uma coisa só. O maracatu é um contexto de vários instrumentos, como alfaia, gongue, caixa, mineiro, aonde a gente também traz um pouco da origem dos orixás. A gente joga, vem muito trazendo a parte da religiosidade para a rua. A gente canta para os orixás, a gente louva os orixás dentro desse contexto. A gente leva realmente a nossa fé, a nossa religião para a rua. Não conheço rajada de vento mais poderosa que a minha nação. E quando o céu relampeia, vira um curi, esquece meu coração. Não conheço rajada de vento mais poderosa que a minha nação. E quando o céu relampeia, vira um curi, esquece meu coração. Sou a casa do raio e do vento, por onde eu passo és um me declarão. E Yansan desde o meu nascimento tornou-se a dona da minha nação. Sou a casa do raio e do vento, por onde eu passo és um me declarão. E Yansan desde o meu nascimento tornou-se a dona da minha nação. No coração bate um martelo, nas veias corre o Imalê. Luanda que segue na mente, ser estrela é o que faz viver. Batuque bom de verdade, venha pro coque pra ver. Baque virado de respeito, só estrela há de ter. Provoca quem sabe, resiste quem consegue. Sou filho de Oiá, comigo ninguém se mete. Provoca quem sabe, resiste quem consegue. Sou filho de Oiá, comigo ninguém se mete. Não conheço.